cascato al tutto. O que aconteceu aqui? Lichinus, está tudo bem com você? Eles o levaram. Os bandidos que mataram meu pater levaram Timóteos. Aonde eles foram? Para as ruínas de Micenas. Por favor, você tem que ajudá-lo. Vamos, ela. Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Temos que sair daqui agora. Timóteos? Morram, cães espartanos!
Timóteos, acabou. Onde estão? Malditos cães espartanos, onde estão se escondendo? Você está seguro, Timóteos. Prometo. Cassandra? Sou eu. Está tudo bem agora. Timóteos, você está bem? Você nos salvou de novo, mercenário. De várias maneiras. A famosa portadora da águia ainda não salvou vocês. É bom, enfim, conhecer os filhos de Diocles. Quem é você? Sou o parceiro de negócios de Diocles. Ou ao menos era. Até que tive que cancelar nosso acordo. Quer dizer que mandou matá-lo? Um último recurso. Nossa parceria patrocinou as apostas de Diocles por anos. Seu erro foi ter apostado não com as dracmas que ganhou de mim, mas com as dracmas que roubou de mim. Você está mentindo. Nunca que nosso pater trabalharia com você. Sua charmosa amiga, portadora da águia, sabe que estou dizendo a verdade. Eu achei que era melhor você não saber. Essa decisão não cabia a você. Você teve o seu pagamento com o sangue de Diocles. O que quer com Liquinos e Timóteos? Eu ia zerar a dívida de Diocles com seus filhos, mas você acabou com a minha maior competição em corrida. Feliz por eu ter ajudado? Você fez um favor. Então estou disposto a liberar os garotos para retribuir o que te devo, Liquinos. Ele matou meu pater. Você vai mesmo deixar ele ir? Sim, Mistius. Você vai me deixar ir? Não! Você vai pagar por tudo que fez. Como quiser, portadora da águia. Você já era! Obrigado por me salvar, Cassandra. Tem algo que eu gostaria de te dizer faz tempo. Também preciso dizer uma coisa, Cassandra. Quando estou com você, a escuridão em mim se dissipa. Não pensei que sentiria uma alegria assim de novo. Sou o único motivo por que vocês se conhecem. As moiras ditaram. Os deuses nos uniram. Sinto isso no fundo de minha alma. Gosto de vocês apenas como amigos, os dois. Eu entendo. Se é assim que você se sente. Bem, obrigado novamente por me salvar. E por tudo mais. Adeus. Então.
Forja acionada. Sincronizando a velocidade da transmissão. Contato estabelecido. Ah, pude ouvir seus passos. Bem-vinda de volta. Você ficará feliz em saber que visitei a estátua de Atena na Acrópole. Ah, se pelo menos eu pudesse ter estado lá para sentir sua presença. Você poderia descrevê-la para mim? Ah, é ainda melhor do que imagina. Ela é feita de puro ouro. Com uma lasquinha do seu dedo, você teria dracmas suficientes para se alimentar pelo resto da vida. Ouro? Não pode ser. Sempre me disseram que ela era de bronze e que salvaguardava a cidade de Atenas. Lamentando o passado, protegendo o futuro. Sua vez de me contar uma coisa. Você disse que um homem tentou matá-lo? O homem que se revoltou e matou o tirano Xerxes se chamava Darius. Ele era um novo tipo de homicida, algo nunca antes visto na Pérsia. E ele também foi contratado para me matar. Um matador de reis, pago para matar um simples cego. Por quê? Tenho sua atenção, é? Me conte outra história e você terá a minha. Eu viajei até Acrocorinto. De lá pude enxergar toda a Coríntia. Ah, só posso imaginar o que os devotos de Afrodite fazem para lhe pagar tributo. É um lugar silencioso, no geral. Gente rezando, oferecendo sacrifícios. Sabe,
coisas de santuário. Um templo Afrodite? Silencioso? Impossível. Você já visitou um templo antes? Com isso feito, você me deve uma história. Você disse que o matador de reis, Darius, foi pago para matá-lo também. Foi sim. Por meu irmão. Pelo seu irmão? Nada disso faz o menor sentido, velhote. Eu confio em você. Então, vou contar. Meu irmão e eu somos os últimos filhos vivos do rei Xerxes. Impossível. Isso faria de você um rei? Eu era. Meu nome era Artaxerxes. Eu guiei a Pérsia durante um período de paz. Mas meu irmão queria o trono e tramou minha morte. Agora, me escondo aqui, exilado, vivendo a vida de um simples pedinte. Posso lhe contar mais, mas antes... Sim, sim. Troquemos histórias. Voltarei com histórias para contar. Assim que visitar um dos locais, por favor, volte aqui. Aqui jaz, meu pater, um simples fazendeiro. Um leão o fez em pedaços quando trazia seus grãos. Que os deuses o concedam paz. Uma placa dourada marcada com o sol. Uma oferenda dedicada a Apolo e a sua força juvenil. Leões são feras douradas com juvas como o sol. Certamente são os favoritos de Apolo. Será que isso torna o deus mais perigoso? Proteja-nos dos dentes que rasgam e das feras que mordem. Parece a oração de uma criança. Um navio em miniatura como oferenda a Poseidon. Certamente alguém temia morrer no mar. Aqui jaz, meu irmão, um homem corajoso. Ele foi escolhido para enfrentar o inimigo que ameaçava nosso vilarejo. Mas seu navio afundou e os tubarões o devoraram. O pouco que foi recuperado está selado nesta tumba. Os tubarões são comandados por Poseidon, assim como todas as criaturas marítimas. Será ele o deus mais perigoso? Você! Eu sei quem você é! Atena te mandou para me matar! Por que acha isso? Era para eu ter sido julgado por assassinato, mas um grande incêndio queimou o tribunal e todos os registros. Eu fiquei livre, mas eu tenho ouvido a Atena em meus sonhos dizendo que eu serei julgado. E aqui está você. Uma velha me contratou para vir aqui. Você não era parte do contrato, mas perca a calma e talvez eu mude de ideia. Eu sei o que Atena me disse. Enfrentarei a minha morte com a espada! Você não... Ugh!
lá agora. Ela! Vamos! Vou tentar ficar fora de vista. Vamos! Passou tempo suficiente no cemitério. O que encontrou? Como sabia que eu tinha ido mesmo? Eu sei de tudo. Você parece ter uma dádiva do Monte Olimpo. Talvez. Mas quero saber que deus você considera mais perigoso. Poseidon ou Apolo? Por que está tão interessada nisso? Porque tenho duas tarefas que exigem a atenção de um Mistius. Mas posso confiar a mais fácil para qualquer um. Irei te dar a mais difícil, é claro. Tinha um homem que foi destroçado por tubarões ao ir enfrentar piratas. Isso me parece uma punição de Poseidon para aqueles que o insultam. Defender um território que nenhum homem pode adentrar com força letal? Poseidon parece mesmo ser o perigo maior. Ainda bem que concorda. Você ponderou a questão com sabedoria. Eu aprovo. Tome isto. É pelo seu julgamento. Você pediu meu julgamento, mas parece estar me julgando. É? Pense no seguinte. Um homem se arriscou bastante no mar. Talvez você consiga descobrir a razão. Sua tumba falava de piratas. Talvez ainda seja um perigo. Acho que você encontrará a família dele em Megares, ao sul das ruínas do Templo de Apolo. Farei uma visita a eles. Pensou que levar barco pela terra seria boa ideia. Rezei para Poseidon para que uma pessoa tão poderosa quanto você viesse nos ajudar. Já estava perdendo as esperanças, mas aqui está você. Me contaram que seu vilarejo está em perigo. Sim, meu irmão foi ao mar para enfrentar os soldados que ameaçaram tacar fogo em nós. Eles não gostam de piratas, sabe? Emboscaram o navio e... Bem, meu irmão nunca mais voltou para casa. Tubarões não têm piedade. Como sabe que ele foi morto por tubarões? Visitei a tumba do seu irmão. Sinto muito por sua perda. Obrigado. É gentil da sua parte. Esses soldados ainda estão ameaçando vocês? Sim, mas eu tenho um plano. Vou construir um navio de guerra, um que eles não conseguirão afundar. Meu vilarejo vai sobreviver.
Você parece determinado. O que ainda falta fazer? Muita coisa. Tem um destacamento pressionando a gente, não muito longe daqui. É difícil conseguir suprimentos com eles por aqui. Precisa de suprimentos ou precisa que aquele destacamento suma do mapa? Você é tão astuta quanto a própria Athena. O que estaria disposta a fazer por nós? Encontrarei os suprimentos e deixarei a luta para você. Justo. Embora seja necessário que você lute contra dríades. Preciso de muita madeira de oliveira para garantir a solidez do navio. Cuidarei disso agora. É tudo o que precisa para construir o navio. Acho que foram todos. Obrigado. Agora só precisamos de mais uma coisa. Um olho de proteção. Para a proa do navio, quer dizer? Exato. Há um provavelmente no naufrágio de Ariâmenes. Se Poseidon já não tiver pego para si. Se estiver lá, vou encontrá-lo. Aqui. Este olho serve? É. Acho que serve. Algum problema?
Me lembrei deste olho olhando para mim quando o navio afundou. Tantos marinheiros morreram naquele dia. Sabe, tem mais coisas que você pode fazer com um navio novo além de pirataria. Acho que você está certa, Mistyos. Talvez você tenha vindo me trazer sabedoria no fim das contas. Aqui, tome isto. Será o último dos nossos espólios. Obrigada. Que você ache um caminho mais pacífico no futuro. Devo voltar para a Mulher Estranha e contar o que aconteceu. Vamos! Vamos! Encontrei o irmão do falecido. Ah, então por que ele foi navegar em águas cheias de tubarões? Ele era um pirata e partiu para lutar contra os soldados que ameaçaram sua família. Eles afundaram seu navio, deixando-o para os tubarões. É quase trágico. Então o que você fez para resolver a questão? É isso que você faz como Mistyos, não é? Resolver questões? Dei materiais de construção naval para o irmão do pirata e o ajudei a construir uma embarcação mais resistente. Acho que foi um bom exemplo, pois ele decidiu largar a pirataria e começar uma nova vida. Entendo. Esta resposta revela bastante do seu caráter. Por que está preocupada com o meu caráter? Alguma coisa sairá daí. Suspeito que muito em breve. Mas aqui, tome isto por enquanto. Obrigada. Embora pareça que você ainda tenha planos para mim. Talvez. Você mostrou que consegue sobreviver aos perigos do oceano. Mas, e quanto a uma ilha de fogo e fumaça? Gostaria de explorar essa estranha ilha. Ótimo, você está quase me impressionando. Ah, é? Eu que deveria me impressionar. Gostaria de mandá-la para uma ilha de fumaça e chamas, mas um associado ainda está com a minha chave para o cofre de lá. Sem ela, sua viagem seria em vão. Ele é tão estranho quanto você? Eu quase ri. Meu associado mora no cemitério que você visitou mais cedo. Ele é um eremita. Ele terá tempo de falar até mesmo com você. Vou recuperar sua chave.